Começa agora o Iluminar. Eu já tô assim, tão emocionada, né, Luísa? Porque eu confesso que hoje o programa Iluminar é um pouco, eu diria, trabalhoso. Porque eu tô diante da pessoa que é responsável por eu estar aqui. Mas seja muito bem-vinda. Muito obrigada, muito, muito obrigada por estar aqui com a gente. Eu é quem agradeço a oportunidade para que nós possamos ter um bate-papo que com certeza será bastante agradável também para mim, né? Então, espero que também corresponda à sua expectativa da minha presença aqui. Oi, Luísa Magalhães, já foi presidente da nossa casa, vice-presidente. Foi quem criou a rádio e a TV web aqui na nossa casa. Mas a Heloísa, antes de começar o programa, já estava me dando várias lições aqui. E uma delas é exatamente sobre fé. E eu vou deixar que ela comece contando essa historinha de como é que a fé se fortaleceu nela ao longo desse 2014, eu acho, né, Heloísa? Exatamente, Ana Cláudia. É muito interessante essa temática, porque ela nos concita a uma reflexão íntima, quase que uma viagem de autoconhecimento. Estou na doutrina há muitos anos, frequento essa casa há mais de 30 anos, né? Trabalhando doutrinariamente, buscando divulgar a doutrina e também buscando e aprendendo a vivenciar esses ensinamentos, que são os ensinamentos que Jesus nos deixou e que Kardec veio de uma forma muito didática nos esclarecer para que nós pudéssemos, de uma forma mais fácil, trilhar essa estrada. Mas quando se fala de fé, é um exercício individual de cada um de nós. Eu te falo que a fé tem um valor enorme na nossa vida e no nosso caminhar. E muitos de nós só reconhecem esse momento, só percebem a grandiosidade da fé ou a extensão da fé em si mesmo quando se depara com situações difíceis, com situações de dor, porque neste momento nós nos questionamos dentro da própria condição, onde estamos, por que estamos, não é? E como estamos. Nesse momento, nós nos percebemos ajudados e nos percebemos solitários. Há um conflito, então. Há um conflito. Na maioria das vezes, nós queremos ser percebidos na nossa dificuldade, queremos ser ajudados, mas também repudiamos, né, a possibilidade da ajuda, porque carregamos também, egoisticamente, eu falo, uma condição de pseudo-sabedoria e de autossuficiência, não é? E nenhum de nós é detentor dessa possibilidade de autossuficiência, e sabedoria a gente adquire ao longo da estrada, né? Ao longo da vida. Então, passando por momentos difíceis, muitas vezes nós temos lapsos de lucidez. E quando se tem esse lapso de lucidez, a gente observa que o foco de tudo que se nos acontece não é de responsabilidade do outro. Somos nós mesmos. E nós não podemos nos furtar de refletir sobre os nossos próprios momentos, as nossas próprias atitudes, os nossos próprios sentimentos. Enfim, nós temos que observar o nosso comportamento. E como é que se dá esse exercício efetivamente, Luísa? Quando tu falas assim que há que nós temos que buscar esse exercício da fé, e que geralmente ele vem no momento de dor. Mas na prática, como é que isso se dá? Como é que eu consigo vencer esse conflito entre querer me sentir amparado, mas ao mesmo tempo me sentir sozinho? No momento que nós reconhecemos que nós próprios somos aqueles que nos decepcionam, nós buscamos, então, na divindade, uma resposta para os nossos feitos, não é? Para a nossa dor, para os nossos sentimentos, para a nossa solidão, não é? É na divindade que nós buscamos a resposta que cala no nosso íntimo.
Ninguém consegue responder para nós nos nossos momentos difíceis de forma tal que apazigue o nosso ânimo íntimo, o nosso estado íntimo. É evidente, se você é portador de uma doença que está somatizada no seu corpo físico, você tem o auxílio da medicina, você busca um médico, não é? Você tem um amparo familiar, você tem um amparo dos amigos, mas muitas vezes você não percebe a grandiosidade disso. E aí você se fecha em si mesmo, e é onde, quando você se volta para si mesmo, é que você percebe que você comunga com algo muito maior, porque você fica, né, tão ansiosa por uma resposta que você se liga mesmo em Deus, você busca Deus. E no momento que você busca Deus, você se permite também ouvir Deus. Então, na verdade, aquela perguntinha que nós, na grande maioria, fazemos assim: mas Deus, por que que está acontecendo isso comigo? Ela não deveria existir. Em princípio, não, porque essa pergunta mostra a nossa infantilidade. Principalmente se você conhece a doutrina dos Espíritos, se você conhece os ensinamentos de Jesus. Você percebe, não é, que você está sendo infantil ao questionar o porquê de estar acontecendo isso com você, porque você sabe o porquê está acontecendo. Nós apenas não reconhecemos e, na maioria das vezes, nós não aceitamos. E é o nosso não reconhecimento e a nossa não aceitação é que nos proporciona e nos causa dor maior. Não é a doença em si. Sim. Então, nós temos aquele momento de dor e o momento de sofrimento. É, permanecer no momento de sofrimento é a nossa escolha. É a nossa escolha. Nós é quem escolhemos estar bem ou estar mal. Eu vou lhe confessar que eu passo por um momento de saúde difícil. Desde 2013, eu estou lutando aí com uma pequena dificuldade que somatizou no meu corpo físico e que todo mundo chama por aí de câncer, né? Então, o câncer, ele me alcançou. E no momento que você tem esse diagnóstico, ele é bombástico, não é? Porque você tem uma vida agitada, você tem uma, né, uma estrada, em princípio, delineada que você gostaria de percorrer e, de repente, é como se você se visse no final da linha, né? Não tem mais espaço para seguir. Mas você estando envolto nesta fé, automaticamente você reverte, não é, essa estrada de forma que ela se deslumbre, se, né, se descortine diante de si. Então, seja um no plano religar. Físico, um religar com a própria vida, com a própria existência. A dor, já dizem, né, todos os sábios, que é o momento que lhe permite refletir. Ou nós refletimos para transformar, ou nós refletimos para nos aprisionar. Não é? É essa escolha que você acabou de citar, né? Se eu reflito para transformar, descortina-se diante de mim, com confiança, com esperança, com certeza, não é? Eu encontro a minha resposta a essa pergunta que você fez do compromisso e da responsabilidade que eu tenho para com o meu próprio estado. Então, eu sei que eu, dentro da lei de causa e efeito, né, que nós conhecemos, para cada ação, uma reação. Então, nós criamos as nossas doenças também. Nem tudo que nós trazemos da estrada anterior que fora percorrida equivocadamente, como resultado. E no momento que somatiza no nosso corpo físico também, nós temos a consciência que nós estamos nos curando. A dor, ela não vem para nos aprisionar, mas sim para nos libertar. Quando tu falaste assim que o diagnóstico de um câncer é bombástico, né? Então, como é que tu conseguiste reverter o quadro no sentido do coração mesmo? Olha, Ana Cláudia, eu vou te dizer que não é fácil, não. Às vezes, as pessoas olham para si e dizem assim: poxa, como tu estás bem, não é? Olha, você está assim, radiante dentro de todo o aspecto de saúde que você passa, né? Que você
tem no momento, ou pelo momento de dor que você passou, hoje você se mostra mais alegre, mais, com mais energia, com uma vitalidade. E é verdade, mas nem todos os momentos foram assim. E teve momentos, e tem momentos na vida de qualquer pessoa que passa por essa situação, muito difíceis mesmo. E poucos conseguem ultrapassar, não é? Com confiança e com esperança. Mas, no momento em que eu me entreguei, porque há momentos que você fraqueja mesmo, não é? Eu digo, nossa, por que isso? É a primeira pergunta que a gente faz. Enquanto eu não respondi a essa questão, eu fiquei deitada. Eu fiquei entregue. No momento em que eu respondi, reconhecendo o meu compromisso e a minha responsabilidade para com o meu próprio estado, então, nós reagimos, não é? E buscamos os meios e todos os instrumentos para que nós possamos vencer. E aí tudo se descortina e tudo se torna mais fácil, porque você vai percebendo que você está doente, você não é doente. No momento que você se entrega sem buscar, não é? Algo que lhe permita movimentar, porque a vida é movimento, aí você se torna um espírito doente, uma criatura doente. No momento que você reage, você está doente. E estados são algo que você vence, que você passa, que você ultrapassa, as fronteiras todas são ultrapassáveis, né? E nesse momento, então, que eu consegui, e quando a criatura, nesse momento, consegue a resposta, então, fica tudo mais fácil, você tende a entender esse movimento da vida, e você diz para você mesmo, poxa, se eu tenho compromisso e responsabilidade, e os meus atos foram eles que me levaram a essa condição, então eu posso ter atitudes diferenciadas que irão me permitir tomar um outro caminho, que não esse de dor e de sofrimento, né? Então, a dor e o sofrimento se tornam questões secundárias e não a questão principal da existência. Eu quero ouvir uma música junto contigo, Heloísa, que eu gosto muito, Elizabeth Lacerda, Tocando em Frente. Devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, e é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, e é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia, a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz. E
ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, e é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Voltamos com O Iluminar. E a pergunta que eu quero te fazer agora é, nessa recuperação que todos nós viemos aqui para fazer do nosso, da nossa caminhada, da nossa jornada, como é que nós aliamos o amor à fé? Só o amor nos conduz à fé. E só a fé nos faz perceber o amor. Então, são duas virtudes ou dois sentimentos que caminham juntos, eles não caminham em separado. Embora nós tenhamos como definição de fé racional, né? A nossa fé, ela é racional. Mas ela é racional no sentido dessa reflexão que nós falávamos anteriormente, de você refletir sobre o seu próprio estado, você não se vitimizar e nem achar que tudo que lhe acontece é de vontade soberana, única e exclusivamente, né? Oriunda da vontade de Deus, uma vez que nós acreditamos em Deus. E nem achar que é o maior problema do mundo. E nem achar que é o maior problema do mundo. Porque não é o maior problema do mundo a nossa dificuldade. Se nós formos olhar, há inúmeras criaturas que caminham conosco que têm dificuldades semelhantes, né? Ou até maiores. Mas o que acontece, Ana Cláudia, é que quando nós acreditamos ser esse nosso problema a maior dificuldade, nós afastamos os sentimentos de qualidade que estão disponibilizados para todos nós através das amizades dos nossos amigos, através dos colegas de trabalho, através dos nossos familiares, né? E são estes que têm condição e condições, melhor dizendo, para nos ajudar nessa caminhada, porque nós não caminhamos sozinhos. Ninguém caminha sozinho, ninguém é autossuficiente, né? Ninguém se basta, embora esse seja um dito popular, né? Eu me basto, não preciso de ninguém. E eu inúmeras vezes já usei essa expressão também, né? Mas hoje eu sei que a caminhada não é fácil, que a caminhada é árdua, né? É um cadinho árdua, mas se nós nos permitirmos aceitar a ajuda que se mostra ao nosso derredor e as pessoas colocadas ao nosso derredor, é até mesmo uma resposta ao pedido que nós fizemos a Deus para que nós tivéssemos soluções para as nossas dificuldades. Ora, Deus precisa de intermediários para que possa a ação se materializar. Não precisa de intermediário para que nós possamos, né, nos comunicar, mas para materializar precisa, né, de instrumentos que permitam a materialização, os instrumentos de boa vontade. E nada melhor do que as pessoas que caminham conosco. Mas quando você se coloca na condição de infelicidade, que é natural que o façamos nos momentos difíceis, nós também temos que nos perguntar se isso nos traz algum benefício. Mas então agora eu vou te perguntar. Tu tá no caminho da felicidade? Eu estou no caminho da felicidade, com certeza. Essa foi a tua escolha, então? Foi a minha escolha. Porque quando eu me perguntei qual o benefício do meu isolamento, da minha infelicidade, da minha arrogância, da minha prepotência, do meu egoísmo em si, eu vi que eu não tinha benefício nenhum. Eu estava perdendo em todos os sentidos, em todos os aspectos. Não é? Eu estava simplesmente me isolando e me retirando da vida. Então, com essa reflexão, que me propiciou uma viagem pelo meu eu interno, né, para dentro de mim mesmo, eu fui encontrando a causa profunda dos meus sentimentos e das minhas emoções. Então, no momento que eu soube superar
a tendência de julgar precipitadamente tudo aquilo que me acontecia, porque não queria me sentir na condição de doente nem ser tratada como doente. Uhum. Mas, ao mesmo tempo, eu queria ser cuidada. Ser cuidada. Uhum. Mas sem a demonstração, uhum, não é, de que o cuidado estava se dando porque eu estava doente. Então, uhum, você vê como é difícil, né? Então, no momento em que eu deixei de ter esse comportamento, que é um comportamento preconceituoso, porque todas as vezes que nós nos afastamos das pessoas, não é? Nós estamos tendo ações, atitudes preconceituosas, uhum, seja por A ou por B a causa, né? Mas nós estamos tendo sentimentos preconceituosos. E esse tipo de sentimento não nos acrescenta absolutamente nada. Então, quando você deixa de ter esses momentos, esses comportamentos excludentes, nós vamos alcançando aquilo que é o ideal. E o ideal ainda não alcançado, porque o ideal nós vamos construindo no nosso dia a dia, uhum, né? Nós vamos fazendo degrau a degrau. Então, qual é a melhor escolha para você ser feliz? Para você se sentir saudável? Para você se sentir dentro desse movimento da vida? É trabalhar a nossa intimidade, a sua intimidade, para a superação dos vícios que nós carregamos, que são muito presentes e que estão bem arraigados. Então, no momento em que eu tomei essa decisão de trabalhar a minha intimidade para superar esses vícios que são arraigados, né, eu deixei de me comprazer com aquilo que é desagradável. Eu saí da condição de vítima, deixei de me vitimizar. Porque nós não somos vítimas em situação alguma. Até a situação de desafeto que nós percebemos, uhum, não é, em relação, uhum, a nós, é porque anteriormente nós também externamos esse sentimento em relação àquele outro. Então, se aquele que tende hoje a nos vitimizar, quando a gente fala da troca de energia negativa, né, que se você se coloca à mercê de uma sintonia negativa, aquela energia que está lhe alcançando é oriunda de alguém ou de algo, né? De alguma ação que você materializou à sua volta, né? Mentalmente, emocionalmente, sentimentalmente, não é? E quando você se liga nesse tipo de energia, você não percebe absolutamente nada a seu redor. Então, aquela energia que procura lhe vitimizar hoje já foi vitimizada ontem. Então, nós temos que ter a aceitação, o respeito por tudo aquilo que nos acontece, até mesmo as coisas chamadas e tidas como desagradáveis, ruins. Porque nós estamos no processo de crescimento, criando o nosso ambiente ideal, criando o nosso momento, não é? Estruturalmente falando, é capaz de nos sustentar. Então, o ideal ainda não foi alcançado por nenhum de nós em situação, uhum, alguma. É uma construção constante. Então, é um roteiro que a gente tem que traçar e seguir para que nós possamos chegar a essa condição de estar bem, de ter essa fé expressada e exteriorizada. Porque quando você tem a fé alicerçada e exteriorizada, ao elevar uma prece a Deus, suplicando por um momento seu difícil, o auxílio, não é? Através dos anjos que estão à nossa disposição, entre aspas, uhum, para nos auxiliar, nós também estamos nos colocando em condição perceptível da orientação que vem de mais alto. Então, você pede, uhum, pede e percebe a resposta. É ter olhos de ver e ouvidos de ouvir. E esses olhos de ver e ouvidos de ouvir não é de outrem. São seus próprios olhos, são seus próprios ouvidos. Somente você percebe, somente você escuta. Nós podemos dizer que algumas respostas que nós buscamos no decorrer do caminho, elas estão dentro de nós?
Todas elas, absolutamente todas. E por que que às vezes se torna, até vou trocar essa palavra difícil por trabalhoso, se torna trabalhoso perceber? Você quer mesmo uma resposta sincera, bah, direta e objetiva? Eu fiquei lá na minha terra, bah, que eu quero. Porque nós somos preguiçosos e acomodados. Nós esperamos que tudo se faça por nós com o menor esforço da nossa parte. Então é parar e se escutar. Se escutar, se conhecer. E, sobretudo, fazer esse roteiro, né, que nós falamos, para que um roteiro seguro, para que ele possa ser seguido e com foco na felicidade que você almeja, que você deseja. Porque a nossa dor, tanto quanto a doença que nos alcança, ela não é um fim, mas é apenas um começo para um momento muito melhor do que aquele que antecedeu essa dor, não é? Ou esse sofrimento. Mas o que a gente pode fazer para alcançar isso? É diferente para mim, a minha ação, né? É diferente para você, como é diferente para qualquer um. Mas só é uma pergunta que é comum a todos nós. O que fazer para estar melhor? O que fazer, não é, para que eu possa avançar? E eu digo que, para mim, a resposta a esse questionamento foi me livrar de todo o peso extra que eu carregava. Vocês não podem ver, né, Heloísa? Mas Heloísa é uma mulher muito altiva. Eu sempre... Eu cheguei nessa casa em 2004 e eu olhava assim ela passar e a maneira de falar, e eu dizia assim, e isso eu já disse para ela várias vezes, ah, mas um dia eu quero ser 1% dela. E estava dizendo aqui no intervalo que nesse último mês é impressionante, mas aquela mulher altiva, assim... Gente, ela é muito elegante, ela é muito charmosa. Assim. Não, essas são palavras carinhosas que a Ana Cláudia está endereçando, viu, meu ouvinte? Essa é a brincadeira que ela está fazendo. Mas a verdade é essa, a gente tem que livrar do peso extra que nós carregamos. Nós carregamos culpas e mais culpas, né, por tudo que nós fazemos, por aquilo que não dá certo, porque nós não correspondemos à expectativa que o nosso pai, a nossa mãe, o nosso irmão, o nosso marido, enfim, todos têm em relação a nós, não é? Porque desde todos os tempos nós somos criados para ser alguém que o outro imaginou que nós pudéssemos ser, mas que nem sempre nós estamos preparados para ser. Ao longo da estrada, nós tomamos alguns atalhos, não é? Que faz com que o nosso caminho seja completamente diferente daquele que foi idealizado para nós por outros. E nós não conseguimos e não iremos chegar a lugar nenhum seguindo o caminho que o outro traçou para nós. Nós só seremos vencedores dentro da estrada que for escolhida por nós mesmos, por conta da responsabilidade e o compromisso que nós temos. Ah, mas então, por exemplo, eu ter algum... Vamos trocar também problema por aprendizado, né? Eu ter algum aprendizado e ficar, como conversávamos aqui antes do programa, e tu mesmo me falavas... Perguntando para um aqui, para outro ali, para outro acolá, isso na verdade pode me atrapalhar? Pode, porque no momento em que você fica ligado nas recriminações das quais você é objeto, porque há uma cobrança, nós nos cobramos, o outro nos cobra, e nós vamos nos preenchendo, nos enchendo de culpa por não corresponder àquilo que foi idealizado por nós mesmos, pelo outro, porque a gente quer corresponder também à expectativa do outro. No momento que a gente não corresponde, a gente fica frustrado também. Não é? E aí a gente vai se fechando em copas. Mas é primordial, é muito importante nós nos livrarmos da opinião do outro. Quando eu digo me livrar da opinião do outro, não significa dizer que nós não devemos ouvi-los naquilo que ele tem a nos oferecer. Mas é necessário que nós nos revistamos de bom senso. Não é? É necessário que nós reflitamos sobre aquilo que está nos sendo endereçado e, sobretudo, que nós nos perguntemos se aquilo que o outro está nos oferecendo é bom para nós, é o melhor para nós, porque no ideal dele é o melhor para nós, mas no nosso ideal é o melhor? Nós estamos preparados e aptos já para seguir aquele caminho?
Muitas vezes não, porque nada na vida dá saltos, não é? Muitas vezes nós temos que ali limpar o nosso terreno com picareta, às vezes não dá para ter o trator. Né? Nós temos que abrir a picada com a enxada mesmo. Vai doer em nós, vai doer naquele outro que também idealizou. Mas nós temos que ter a consciência e o reconhecimento de tudo aquilo que nós estamos fazendo. Não é o melhor para o outro, mas foi o único instrumento que nós conseguimos disponibilizar para nós mesmos para que nós pudéssemos aprender. Porque você sabe... nós conhecemos o Evangelho, eu, você, conhecemos o Evangelho pelo tempo que nós estamos militando dentro da doutrina de Jesus. Mas será que nós realmente conhecemos o Evangelho de Jesus, os mandamentos de Jesus? Nós sabemos os mandamentos de Jesus, mas nós temos sabedoria para esses mesmos ensinamentos, para vivenciar, para experimentar? Não temos. Então nós vamos aprendendo... devagarinho, um passo por vez. Hoje nós não cometemos os mesmos erros que cometíamos, né? Até algum tempo atrás, até o dia de ontem. Hoje nós já estamos um cadinho melhor, porque a lei é de progresso, né? A nossa evolução ela é ascendente, como a nossa fé também é ascendente. Ninguém diz que tem fé hoje e amanhã não tem mais fé. Quando nós dizemos que temos... paciência, é necessário que nós realmente tenhamos paciência com o grito, com o choro, com a falta de dinheiro, com o desequilíbrio do bêbado, com isso e tal. No momento que nós, perdi a paciência por qualquer dacar aquela folha, nós não temos. Exatamente. Nós não temos. E da mesma forma é a nossa fé. Se eu acredito em Deus, se eu estou depositando em Deus os meus anseios, eu tenho que ter consciência que o livre-arbítrio a mim pertence. Uhum. Então, eu tenho que saber fazer as escolhas, eu tenho que saber ler no livro da vida. Entender os sinais. Então. Entender os sinais. Você acredita que Deus sempre nos envia sinais? Com certeza, todos os momentos da nossa existência. Né? É no sol que brilha, é na chuva que cai. Não é na tempestade que se faz, na violência que se apresenta, em tudo. Porque Deus nos conclama ao amor. Deus nos dá o presente de despertarmos todos os dias. E Deus não nos dá presente com defeito. O presente de Deus é perfeito. É verdade. Então, se Deus me dá um presente perfeito, eu vou chorar por quê? E eu vou me desesperar por quê? Que? E o que a gente pode dizer, então, para aqueles que, por exemplo, têm essa dádiva do despertar a cada manhã, mas dizem assim, já acordei de mau humor. O que a gente diz para eles? Bem sincero, Luiz. Olha, eu não diria nada, eu apenas lamentaria, sabe? E fugiria da presença dessa criatura neste momento. Porque se nós não estivermos preparados para esse momento, nós também vamos nos avinagrar. Exato. Com o mau humor do outro, não é? Então, nos cabe nesse momento é dizer, poxa, o dia está tão lindo, não é? Vamos dar uma volta, olhar a vitrine, ver, né, o vento, porque vai mudar a nossa sintonia. Então, o que nós temos que ter para essas pessoas... é palavras de incentivo, procurando mostrar que há algo melhor do que o mau humor que está sendo exteriorizado naquele momento, que não há razão de ser. Não é? Você desperta. Eu já acordei inúmeras vezes muitíssimo mal-humorada. Aliás, meu pior momento era a primeira hora da manhã, até pouco tempo atrás. Porque agora... quando eu acordo, Senhor, obrigado por mais essa oportunidade. Porque hoje eu vou ter a possibilidade de fazer aquilo que até então eu não fiz. Porque não sabia ou porque não tinha condições de fazer. É o tempo de despertar, então. É o tempo de despertar. Mas nós estamos passando, né, por um processo de regeneração. Estamos aí em 2014... já não dava para dizer assim para as pessoas que é agora que tem que despertar. Nós não evoluímos muito nessa situação desde a estada do Cristo entre nós.
nós não evoluímos muito, porque nós ainda carregamos todos os apartheids em nós, não é? E que Jesus nos disse que nós deveríamos amar a todos, né, como nós nos amamos, não é? Que nós deveríamos estender sentimentos de qualidade em direção a todos aqueles com os quais nós convivemos, inclusive aqueles que são e tidos como os nossos desafetos. Então, quando você disse aí da questão, o que eu digo para o mal-humorado, eu entro na sintonia, vou entrar em conflito com ele, vou bater de frente, seja no meu local de trabalho, no meu lar, na sociedade? Não, porque Jesus, como eu disse, o presente de Deus é perfeito, né? E ele nos deu de presente Jesus para nos orientar, e Jesus nos deixou o evangelho e permitiu a estada do codificador para facilitar o nosso caminho, porque quando Jesus diz que nós deveríamos amar os nossos inimigos como a nós mesmos, nós sabemos que Kardec veio nos dizer que nós não teríamos condições de amar o nosso inimigo com o mesmo encantamento que nós amamos o nosso amigo. Mas ele nos diz que nós deveríamos respeitá-lo, né? Em todos os seus momentos e também em todas as suas fragilidades, que a maneira de nós expressarmos o amor em relação ao nosso próximo é sempre procurando ajudá-lo, né? Soerguendo-o nos momentos que forem necessários e nós tivermos condições, não é? Respeitando o seu pensamento diferente, né? O momento que ele não coaduna conosco naquilo que nós sentimos e pensamos, não é? Quando Jesus esteve com Pilatos, não é? Ele exteriorizou o maior de todos os momentos de amor ao inimigo, né? Jesus, frente àquele que era o seu inimigo em potencial naquele momento, ele falou só de coisas boas, ele não parou nenhum momento para tirar pedras, né? Para recriminar o outro porque não estava sendo respeitado na sua condição. Ele simplesmente respeitou a autoridade que o outro tinha, né? Que o outro era, né? Então, vou te pedir mais uma licença, nós vamos ouvir mais uma música aqui no programa Iluminar. Cristina Maia. Pelos caminhos do mundo existe o mal e o bem. Ajude sempre quem possa, não olhe como a quem. Entre verdades e mentiras, você precisa vencer. Pague com amor toda a ira endereçada a você. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Fale de amor onde esteja. Sorria quando puder, que a mão direita não veja o que a esquerda fizer. Quem dá aos pobres empresta, faça do estranho irmão. Deus paga bem e depressa a quem estender suas mãos. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Faço assim e vivo sempre a
canta, canta. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Fale de amor onde esteja, sorria quando puder, que a mão direita não veja o que a esquerda fizer. Quem dá aos pobres empresta, faça do estranho irmão. Deus paga bem e depressa estender suas mãos. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Faço assim e vivo sempre a cantar, cantar. Um sorriso cabe em qualquer lugar. Voltamos com O Iluminar. E Luísa, nós começamos o programa falando de fé, falamos de amor, falamos também nesse exercício da troca, da dor pelo amor, nós falamos nesse religar com Deus e buscar a divindade, mas também falamos que existe um importante fator, o livre-arbítrio. Nós estamos chegando aí no finalzinho do nosso programa. Que mensagem que tu deixarias, assim, ó, depois desse grande aprendizado, que eu vou dizer que tu já passaste. E que agora, como tu bem disseste, escolheste ser feliz. O que que tu diria para todos os nossos irmãos que nos escutam? Eu diria, seja qual for o seu problema, jamais esmoreça, jamais se entregue. E todas as vezes que você sentir o seu olhar anuviar-se, o seu coração oprimir-se, busque ligar-se com o maior, com a força positiva, na certeza de que Deus, Ele vela por todos nós. Ele cuida de cada um dos seus filhos. Ele espera o tempo de cada um. Ele nos dá no tempo certo. Aprender a pedir a Deus é sábio, mas esperar que Deus nos dê realmente aquilo que nós necessitamos é maravilhoso, porque nós, então, temos a certeza, no momento em que solicitamos a divindade, ela irá nos prover naquilo que é melhor para todos nós. Então, o primeiro passo é deixar de barganhar com Deus, de trocar com Deus. A confiança tem que ser tal que você não troca com Deus. Você apenas espera em Deus, mas não uma espera acomodada, uma espera ociosa, e sim uma espera operante, onde você vai construindo, vai cumprindo com o seu papel, na certeza de que você tudo pode naquele que te criou, né? Nós podemos tudo naquele que nos criou. E eu repito, o presente de Deus é perfeito. A vida é perfeita. Todo o defeito que ela se mostra é oriundo da nossa ignorância. Mas é uma ignorância que nós vencemos. A cada uma das nossas estradas, a cada um dos nossos passos, a cada um dos nossos relacionamentos, a cada um dos trabalhos, né, que nós nos proporcionamos para essa melhoria. Então, não ter medo de empunhar a charrua
é primordial. Ter coragem para semear é fundamental. Ter esperança na frutificação não é? É necessário, porque você depende de fatores outros que muitas vezes nós não alcançamos. Mas a certeza de que a colheita se fará exige que nós estejamos preparados para ela, com coragem suficiente para enfrentar o sol e a chuva. Mas o cesto enriquecido é algo extremamente agradável a cada um de nós, e a sensação de estarmos, né, em estado assim de felicidade é algo que faz com que nós saibamos que realmente nós vencemos um degrau. Estado de felicidade não é alegria, né, que o riso proporciona. Estado de felicidade não é o bem material que você alcançou. Estado de felicidade é saber que você está oferecendo à vida aquilo que você tem de melhor. Porque a vida nos dá de retorno. E nós só podemos oferecer à vida daquilo que nós possuímos. Então, se nós queremos frutos adocicados, as sementes precisam ser propícias para isso. Se nós plantarmos sementes avinagradas, não tem como colher, não é, esse fruto adocicado. Então, está tudo em nossas mãos. Nós somos os timoneiros do nosso barco, sob o comando, né, e a égide daquele que é maior sobre todos nós. Mas a condução do barco está em nossas mãos. Deixá-lo à deriva ou conduzi-lo a porto seguro é uma opção que nós fazemos dentro da condição de livre-arbítrio que nós temos. Então, nós não podemos dizer que Deus quer assim. Nós queremos assim. E Deus chancela a nossa vontade sempre, porque nós precisamos aprender. E Ele nos permite o aprendizado, mesmo que seja através da dor. Os ouvintes aqui do Iluminar, e tu também que me conhece há um bom tempo, sabe que eu sou muito falante. E que hoje eu fiquei assim, em silêncio. Mas o programa Iluminar, e isso eu preciso ser bem honesta, né, comigo primeiro, olha, já estou aprendendo, comigo primeiro e com aquele que me escuta, o programa Iluminar hoje, não tenha dúvida, eu não tenho nenhuma dúvida, eu ouvi tudo aquilo que eu precisava ouvir, agora tem que começar a caminhar e exemplificar. Heloísa, muito obrigada por estar aqui no Iluminar, muito obrigada pela lição de vida, muito, muito obrigada por todas as palavras e, acima de tudo, por ver em ti que tudo está sendo exemplificado de verdade. Eu que agradeço a oportunidade, o convite de ter estado aqui com vocês. Foi realmente um papo bastante agradável, porque é sempre agradável partilhar da sua companhia, não é? E da companhia dos nossos ouvintes também, porque, embora do outro lado, nós estamos trocando energias a partir do momento que os pensamentos estão pululando, né, de lá e de cá, né? Você escutou o Iluminar.